essa foi a loja que eu acabei de mostrar pra vocês. Mostrei toda a vitrine pra vocês e os preços. E vou deixar aqui pra vocês o contato e o Instagram, tá certo? Essa loja aqui de Toritama, no Parque das Feiras. Vou mostrar aqui pra vocês o cartãozinho. Olha só, é a Yasmin Vitória, moda feminina, gente. A coleção já é, ó, inspirada no 2022. Tá belíssimo, ó. Aqui é o endereço deles, o WhatsApp e o Instagram, ó. Arrasem. Não esqueçam de dizer que conheceu a loja através de mim, viu, gente? Me ajuda aí a voltar mais vezes aqui pra feira pra fazer pesquisa de preço, certo? Eles têm muita, muita variedade também aqui dentro, ó. Muita variedade pra pedidos. E a vitrine foi essa. A vitrine tá perfeita, né, ó. Muita inspiração aí pra vocês. Tem esse conjunto também, tá lindo. E é isso. Ó, pega aí o endereço e o WhatsApp. Vamos iniciar mais um vídeo, gente. Lembrando, deixa aí muito likezinho nesse vídeo. Comentário do que vocês querem, certo? É, deixa eu mostrar pra vocês que eu achei aqui uma loja com estampa farm. Então, ó, valoriza esse vídeo, certo? Vou começar já mostrando esse daqui, gente, ó. Esse daqui no atacado tá de 70, não é isso? Esse tá no atacado de 70 reais. Também tem o longo, que é aquele dali que eu mostrei na vitrine, ó. Ele tá de 80 reais no atacado. Daqui a pouco eu mostro ele melhor. Esses aqui tá de quanto? 70. 70 reais, ó. Belíssimo, gente, ó. Lindos. E a qualidade maravilhosa, viu, ó. Perfeito o acabamento. Tem outras cores também. Esse também tá de 70, né? Olha só, 70 também. Estampa Inspiração Farm também, gente. Linda, ó. Belíssima. Mais bonita pessoalmente, viu? Cada detalhezinho, ó. Bem acabamento. Lindo, belíssimo. Tem mais aqui. Tem chamise, ó. Tá de quanto essa? Essa tá de 70 reais também, gente, ó. E o conjuntinho? 85 o conjunto também, ó. Lindo. Tá belíssimo esse. Lembrando muita água de coco também, ó. Lindo. Olha mais uma opção aqui. Lembrando a farm, gente, ó. Lindo. Esse tá completamente lembrando a farm. Esse tá de quanto, moça? 70. 70 reais no atacado. Ele também vende, ó, no tricô, gente, ó. Tá lindo. Tá na promoção de 25 reais, ó. Tá vendo? Belíssimos. Aquele dali tá lindo, gente, também, ó. Tem croppedzinhos de 25 reais. Incrível. E aqui tem mais opções também de cropped que eu vou estar mostrando pra vocês, ó. 15 reais também. E esse aqui é um mostruáriozinho, ó. Mais estampa farm também. Belíssima. Gente, lindos demais, olha só. Vestidos de linho. Esse aqui é um conjunto. Ah, gente, vou deixar uma fotinha. Que conjunto é esse aqui? Eu sei que conjunto é esse, ele tá bem famosinho também. Vou deixar uma foto desse conjunto aqui. Esse conjunto tá de quanto? 70 reais no atacado, gente, ó. Tá lindo. Esse daqui é um vestidinho também, ó, lindos. Tá de quanto esse vestido? 60. 60 reais. Daqui a pouquinho eu vou deixar o Instagram da loja e o WhatsApp, viu, pra pedidos. Olha só que vestidinhos lindos também. Esse vestidinho tá de quanto? 55 reais. Gente, lindo esse, ó. Belíssimo, viu? Babadinho. Ele é macacão, é? Macaquinho, gente, ó. Lindo, parece um vestidinho. Belíssimo. A estampa tá bem Inspiração Farm também. Essa loja arrasou nas estampas. Tem muita, muita opção de cropped, olha só. Muita mesmo. Tá bem alta as estampas. E tem blusas também, ó. Blusinhas assim, certo? Tem muita opção estampada também, ó. Tem blusa arrumada. Olha só, mais blusas também. Belíssimas. Essas aqui tá de quanto? Essas 30 reais no atacado, ó. Blusa e tem muitas opções de estampa, viu? Olha que lindas essas. Ai, gente, muito arrumada, linda. Também de 30, né? Então a loja foi essa, eu vou botar aqui o Instagram deles pra vocês, gente, e o contato, certo? Ó, eles têm muita variedade de estampa e cores. Envia no atacado acima de quantas peças? Acima de 12 peças eles já enviam, tá certo? Vou deixar aqui o cartãozinho pra vocês da loja. Olha só, Isadora Barbosa. E aqui o contatozinho pra pedidos e o Instagram, tá certo? Gente, ó, arrasa aí nos pedidos. Belíssimo. Quero voltar contratada pra essa loja pra divulgar. Tchau, meu amor. Obrigada pela atenção. Como é seu nome? Gisele. Gisele, viu? Ó, falem com Gisele
E façam aí. Gente, ó, cheguei aqui na Denise T-shirt, tem várias opçõezinhas. Essa daqui mesmo, ó, tá inspirada na Farm, tá linda. Tem muita estampa bacana, olha só. O precinho deles é bem bacana também, viu? As t-shirts estão de 15 no atacado, não é isso? E eles enviam acima de 10 peças, né? 10 peças, olha só. Cada estampa mais linda que a outra. Olha essa, que linda. Tô apaixonada também. Detalhezinho na manga, ó. Bem estilosa. Então, quem quiser entrar em contato, vou deixar aí o Instagram e o WhatsApp. Eles têm duas lojas. Tem aqui no Parque das Feiras e lá no Moda Center, viu, gente? Olha só, tem bem mais ali também. Essa daqui é a cara de Minnie, sou exausta. Tem muita opção. Deixa eu deixar aqui pra vocês o Instagram, o WhatsApp e os dois endereços, olha só. Anota aí e fala com o... Como é seu nome? Matheus. Matheus, olha. Matheus, o pessoal vai falar lá com você, viu? Pode falar lá. Agora a gente tem peças a partir de R$12,00. Certo. Do P, M, G ao GG, viu? Qual é a malha que vocês trabalham? Tecido? Fio 30, penteado, algodão brasileiro. Ótimo. O pessoal vai falar, viu? Diga que é indicação de Bianca a ele pra eu voltar contratada pra loja. Tchau. Gente, cheguei aqui na Maria Belle agora, ó. Tem muita estampa também inspirada na Farm. Vou mostrar daqui a pouco as t-shirts, olha só. Esse vestidinho tá de quanto? R$30, ó. Conjuntinho midi, R$30 também, tá belíssimo esse aqui, ó. Esse vestidinho, R$25, gente, ó. Precinho muito bom, viu? Esse é no viscose, né? Viscose. Esse também? Belíssimo essa estampa, ó. R$25, gente, olha que achado. Lindo, lindo, lindo. Estampa belíssima. Tem outras estampas também, não é isso? Tem sim. Olha só, a loja é bem bonita, Maria Belle. Tem muita opção. E aqui tem as t-shirts que estão inspiradas na Farm. Que eu tô apaixonada, olha só. Essas aqui estão de quanto? R$18. Essas aí estão de R$18. Ela é no tecido 100% algodão. Tem outras estampas, tem outras cores também, viu? Essas aqui também, 100% algodão. Malha suede. Malha suede, essa. E tá de R$15 no atacado, certo, pessoal? Ó, tem outras estampas, ó. Essas blusinhas, tá de quanto? R$20. E aqui tem mais opções também, ó, das estampas na malha suede. Olha que linda essa, também inspirada na Farm. R$15. Gente, é gostosinha, viu, essa malha. Amei. Olha só, tem muita variedade, viu? Então vou deixar agora o contato deles e o Instagram. Olha que linda essas. Tem muita, muita opção, gente, ó. A roxinha tá bem alta. Muita opção. Tô apaixonada nessa loja. Olha aí, eles ficam aqui na etapa 3, loja 515, no Parque das Feiras. E também tem lá no Moda Center. Anota aí, tem o contato e o Instagram. E vai falar com essas duas lindas e simpáticas. Como é seu nome? Cíntia. Cíntia e? Carla. Carla, olha só. Vamos lá, viu, gente? Gente, cheguei aqui na Bela, ó, Moda Feminina. Aqui tá o Instagram deles. Eles ficam aqui no Parque das Feiras em Toritama. Terceira etapa. Aí tá o contatozinho, ó. É bem fácil de achar, ó. Rua por trás do banheiro principal. Vou mostrar aqui as blusas que eles têm no plus size disponível. Tem muita, muita opção de cor, ó. Essas aqui estão de quanto? R$23. Qualquer uma, né? Qualquer blusa na loja. Qualquer blusa na loja aqui tá de R$23, gente, ó. Muita opção. Bem moderninhas. Estampas belíssimas. R$23, viu? Shortinhas Bengaline, então, de quanto? R$15. Essa também tá de R$23, qualquer, né? Qualquer blusa. Qualquer blusa, gente, ó. Que achado. Perfeito. E os shortinhos aqui, ó. Vou mostrar lá por fora da vitrine. Olha esse, que lindo. Perfeito. R$15. Esse daqui com renda, R$20. R$20. Short sã, R$18. Short, R$15. E blusinha, qualquer um na loja, vem R$3. Lindo, lindo, lindo. Tá chegando mais novidade, viu? Tá chegando, essa, né? Semana, a próxima, sempre com novidade aqui na Bela. Como é seu nome? Danilo. Pode Danilo, procurar, ó, pode procurar Danilo. Gente, tem muita opção aqui, viu? Gola alta, ó.
estilo e emoção. Tá cansada, querida? Gente, mais uma loja aqui, Inspiração Farm. Pessoal, ó, mais uma Inspiração Farm aqui, gente, ó. Não vai dar pra pegar o preço porque a loja tá cheia. Mas eu vou deixar aqui o cartãozinho pra vocês, certo? E aí vocês falam lá no WhatsApp e perguntam o preço, ó. Um super achado aqui, viu? Gente, ó, falando nisso, a loja tem várias opções de conjuntinhos também, ó. Além das peças aqui, certo? Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, ali também, mais opções. Gente, olha só que lindo que eu encontrei aqui, ó. Eles revendem esses docinhos em pote, ó. Mandacará Doces. Tem o Instagram deles aí, o WhatsApp. Quem tiver aqui em Toritama, tiver desejando um docinho, ó, fala aí com eles. Já pode encomendar também. Eles são aqui, esse casal maravilhoso, e ele também, ó. Vou deixar aí o contato e o WhatsApp. Gente, olha só que delícia que eu encontrei aqui em Toritama, olha só. Aí tá o WhatsApp, quem quiser encomendar. Tem o Instagram também pra acompanhar. Quem tiver aqui na feira, ó, e tiver desejando um docinho, procura eles, viu? Galera aqui bem bacana, olha eles aqui. Vou deixar aqui marcado. E é isso. Tem muita opção aqui, viu? Muita variedade. Gente, consegui o preço do macacão, ó. Tá de R$40. R$40, olha só, tá vendo? Então já tem uma base aí. Deixa eu tentar saber o valor do cropped e da calça, viu, gente? E o cropped tá de R$25, gente, ó. Belíssimo.